O mundo pode não ouvir ainda. O mundo pode não ouvir ainda. Mas nós estamos aqui. Todos os cantos. Sempre estivemos. Na quebrada, no centro. No parque, no palco. No palco, na pista. Na roça, na toca. Na toca. A cidade nos ouve. Percebe as nossas marcas, nossos traços, nossos passos. E a gente sente o que a cidade sente. A gente tem sentimento do mundo. Do mundo aqui da gente. Pra dançar nossa música, pra cantar nossa história. Pra declamar quem somos. E projetar nossa identidade. Pra poder chamar de povo, juntar o velho e o novo. Cultura. Cultura. É por aí, viu? Isso mesmo. Isso mesmo. O mundo vai nos ouvir. Vão nos topar de frente. Estamos aquecidos, preparados. Chegou a hora. A hora é agora. De soltar pro mundo a voz que vem da gente. Vozes da cultura. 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 Bom fim de tarde e bom começo de noite para você que está aqui acompanhando a gente na FEMA TV. Nós, Escola de Artes, estamos aqui para veicular as oficinas técnico-culturais que foram contempladas pelo edital municipal Vozes da Cultura. Esse edital foi realizado pela Secretaria Municipal de Cultura junto com o Conselho Municipal de Cultura. Como bem lembrou o Igor ontem, movimento social junto, construindo a política pública para nós mesmos. E está sendo realizado com apoio da FEMA TV e do Polo Audiovisual do Velho Oeste. Hoje nós continuamos na segunda parte da oficina de colagem. A oficina Colagem, que é promovida pelo Igor Gonçalves. Então, se você está assistindo a gente aí e não viu a primeira parte da oficina, aqui no canal do YouTube e do Facebook está disponível para vocês retomarem essa parte, primeira parte aqui da oficina do Igor. Bom, vou chamar o Igor aqui para a gente retomar os trabalhos. Oi, Igor! Oi, Ana, tudo bem? Tudo bem. Bom, tudo certo. Igor, para a gente retomar um pouquinho, né? Queria pedir para você, nessa segunda parte, só para você retomar um pouquinho para a galera aí que está assistindo a gente, o que que você abordou ontem e o que que nós vamos ter hoje? Tá certo. Bom, gente, para quem tá chegando agora, né, não pôde acompanhar ontem, a Ana disse, os episódios estão disponíveis no YouTube, no Facebook da FEMA TV. Ontem a gente falou um pouquinho sobre a história da colagem e também, né, um vídeo preparado, também fizemos um exercício. Passei um livro, né, de indicação. E nesse segundo dia, nós então vamos realizar mais exercícios. O que que a gente vai fazer? Vou propor um exercício em que a gente discuta um pouquinho de filosofia e depois faça uma colagem com isso que a gente discutiu. Logo depois desse exercício, é importante então que vocês peguem papel, tesoura, cola para poder realizar. E depois desse exercício, a gente vai comentar um pouquinho. E eu pretendo apresentar um pouquinho também da colagem geométrica, da possibilidade que eu trabalho com essa técnica, né? E aí a gente vai ver um pouquinho também, deixei aqui igual a Iaga, né? Tudo já mais ou menos pré-preparado, pré-pronto, porque senão não ia dar tempo. Então, a gente vê como então existem algumas possibilidades para que a gente possa realizar isso. Minhas revistas, meu papel aqui, para acompanhar a oficina com você.
Tem que fazer uma colagem bem legal aí. Ah, que legal. Muito bacana. Bom, só lembrando para quem está acompanhando a gente, muito importante a sua curtida aqui no nosso vídeo. Se inscreve no canal também. E lembra de compartilhar. Compartilhar nas suas redes sociais. Chamar mais pessoas para fazer arte com a gente. Também a gente vai estar atento aqui ao chat para acompanhar as dúvidas aí. Para vocês que estão também com a mão na massa, com a mão nas revistas, na tesoura e no papel. Belezinha? Bom, agora a gente vai... Igor, vamos lá. O que, que a gente faz, então? Tá, vamos lá, então, gente. Queria propor, então, que a gente começasse refletindo. É, eu vou abrir o ponto aqui com um trechinho que eu trouxe para a gente pensar, que é um conceito filosófico do paradoxo da escolha. Quem nunca ouviu aquela frase falando assim, não, eu não sei se eu caso ou se eu compro uma bicicleta? E é sobre isso também que a gente vai falar, então, um pouquinho. É, esse conceito, ele é do Barry e Schwartz, de um livro, né? O livro chama Paradoxo da Escolha. E só contextualizar, o que, que ele vai falar? Ele vai falar que a liberdade individual, ele está correlacionado com o bem-estar dos cidadãos. Então, se a gente quer aumentar o nosso bem-estar, a gente tem que ter mais possibilidade de escolhas. Só que o que ele vai dizer? Ele vai dizer que isso é o que tem como tido como correto, como dogma vigente, como muitas pessoas pensam. E ele vai tentar quebrar um pouquinho isso. Porque o que ele vai dizer também? Que hoje a gente tem um excesso de opções. Então, a gente, enfim, pode comprar... Principalmente ligado ao consumo, né? Pode comprar várias coisas de marcas diferentes, ou que tem uma especificidade naquele produto que não tem no outro. Só que, ao mesmo tempo, essa variedade de opções de escolha que a gente tem não aumenta o nosso bem-estar, pelo contrário, diminui. Então, ele vai dizer assim que, na verdade, essa liberdade que a gente tem como conceito, ela não produz um bem-estar, e sim produz uma paralisia. Então, muitas opções, a gente fica em dúvida, não escolhe nada. Só que ele vai falar também que essa possibilidade de escolha, ela está ligada a uma questão de dinheiro, de poder de compra, muitas vezes, de status social. Por quê? Porque essa questão de que ter muitas opções, para muita gente ela não é real, pelo contrário. Muita gente tem poucas opções devido às suas condições econômico-sociais. E o que, que ele propõe? Né? Ele diz assim, então, que devido a essa possibilidade de escolha estar ligada com a riqueza material, com o status social, e, ao mesmo tempo que essa variedade de possibilidades faz com que as pessoas sofram, é importante ressaltar que eu tinha esquecido, ele é psicólogo, né? Então ele estuda os aspectos comportamentais. Ele vai propor a distribuição de renda. A distribuição de renda enquanto capaz de beneficiar toda a sociedade. Não apenas aquelas pessoas que têm pouco, mas sim porque vai, de certa maneira, distribuir também as possibilidades de escolhas que a gente vai ter. E aí eu separei um trechinho aqui para ler, né? Que ele vai dizer também que as nossas escolhas, por ter muitas possibilidades, a gente está sempre se comparando às outras pessoas. E também está sempre insatisfeito pensando que aquilo que eu escolhi poderia ser melhor, poderia ter sido outra coisa que não foi, e essa outra coisa seria melhor. E aí ele vai dizer, né? Ele fala assim... Somos abençoados, em tom irônico, como Carl Sagan diz, de estar em um mundo onde a tecnologia nos permite trabalhar todos os dias, todas as horas, em qualquer lugar em que estamos. Então, devemos decidir. Mais um momento em que nós temos que tomar uma decisão. Eu deveria ou não estar trabalhando nesse momento? Com celulares no bolso,
e notificações ativadas, ainda que não estejamos mexendo nele, temos que decidir. Eu respondo ou não essa pessoa agora? Eu deveria ou não responder esse e-mail agora? Mesmo que a resposta for não, isso fará qualquer experiência do que quer que você esteja fazendo, como, por exemplo, conversar com alguém ou assistir um filme, se torne completamente diferente. Então, o que eu queria propor? Queria propor que a gente pense um pouquinho também sobre essa ampla gama de possibilidades de escolhas que a gente teve ou de que a gente justamente não teve e queria ter tido, e faça uma reflexão para a gente criar uma colagem sobre essas questões. Então, de certa maneira, também fazer uma revisitação da gente mesmo, né? Nas nossas memórias, daquilo que a gente decidiu para si mesmo e de como que isso influenciou, enfim, quem a gente é ou quem a gente não é. Só que eu queria propor que a gente não fizesse uma ilustração do tema. Então, isso que a gente conversou aqui em forma de texto ou esse pedaço, essa reflexão, que aqueles que fossem fazer o exercício não fizessem uma ilustração tentando colocar isso na imagem, mas sim em todo momento do processo criativo tivesse isso na cabeça, isso ressoando. E aí, pra gente conseguir criar alguma coisa com isso. Igor. Só aproximar então aqui, Ana. Tá. Nossa, eu adorei muito essa introdução que você fez. É que eu tava dentro das imagens aqui já, a hora que você estava falando. Pensando, né, um pouco como que vai trazer algo um pouco abstrato, né? Eu gostei. E toda essa dimensão filosófica também, trazendo essa variedade que não é tão variada, né? E a escassez sempre reduzindo as possibilidades de criação de uma parcela muito grande da população, né? Então, que coisa. Muito bom esse paradoxo aí que você traz. Exatamente, Ana. Bom, vamos começar o exercício, então? Simbora. Simbora. Só vou trazer, então, aqui um pouquinho a câmera para frente. Nossa câmera girl. Câmera girl, mozão. Bom, eu separei algumas imagens aqui. Também separei uns fragmentos de texto. Deixa eu só pegar elas aqui, jogar aqui para ver o que vai virar. Uau! Puxa vida, eu vou Tem ter bastante que ser rápido aqui para cortar as coisas. Não, pode ficar tranquilo, gente. Ana, vocês que estão em casa. Eu acho que a gente pode combinar de fazer, de repente, uns 20 minutinhos, 25. Para que a gente possa recortar, enfim, pensar também sobre a composição. E, de repente, se tiver como pôr uma musiquinha de fundo para esse momento também. Muito bom. Então, já posso ir selecionando as minhas imagens aqui também. Isso. Todo mundo já pode ficar à vontade para recortar. Legal. Oi, Igor. E aí depois a gente vai compondo. Só para quem, por exemplo, chegou um pouquinho atrasado na aula, né? Quem nunca. A proposta da gente recortar as imagens é um... Você pode repetir o tema um pouquinho para a gente... Então, posso. Então, a proposta, gente, é que a gente pense, né, sobre um conceito filosófico que é o paradoxo da escolha. Então, para a gente pensar se as nossas escolhas elas produzem liberdade, porque a gente hoje talvez tenha um excesso de opções, né, todo momento
estamos conectados, temos que tomar micro decisões muito mais do que antigamente, ao mesmo tempo em que esse excesso, digamos assim, de possibilidades para muitas pessoas, ele também é negligenciado. Então, tem muitas pessoas que também não têm a possibilidade de escolha. E aí pensar um pouquinho, né, sobre se as escolhas trazem sofrimento hoje, ou um pouquinho sobre a sua trajetória, como que foi que as suas escolhas decidiram ou fizeram com que você chegue aqui. Acho que é isso. Bom, eu espalhei aqui o papel. Fiquem à vontade para recortar, porque eu já deixei preparadinho, né? Tô aqui na missão. Eu também. Eu recortei muito mais coisa, acho, do que eu vou usar. Mas é normal. A bagunça da criação. Ai. Ai. E aí eu sempre tento também dar uma espalhada, né, depois do recorte, para eu ter uma noção do que eu vou trabalhar, do que eu tenho de imagem, para conhecer melhor. Aí eu vou pegar uma aqui. Cadê? Tinha separado uma para que eu podia recortar ao vivo. Ao vivo, ao vivo. Aí, em relação aos recortes, gente, por exemplo, tô cortando com tesoura agora. Só que eu também poderia fazer o recorte só rasgando assim. Território só na mão. Bom, vamos lá. Como que tá aí, Ana? Já separou algumas imagens? Eu separei. Separei um fundo aqui. Eu tô achando. E algumas. Peguei uma revista que é de divulgação do Sesc, daquelas artes do Sesc. Sei. E tem um monte de expressões assim da galera do teatro, né? Aham. Que legal. Eu separei uns fundos aqui também.
Eu acho que nesse momento também, gente, se vocês tiverem alguma pergunta, podem mandar no chat aí no YouTube, no Facebook, e aí a gente responde sobre colagem, sobre a história da colagem, ou enfim, materiais, né, para quem acompanhou ontem. Tudo é válido. Oi, Igor. Tava pensando aqui se talvez agora você não poderia ir falando um pouco sobre a experiência que você teve no... na penitenciária, de levar uma expressão artística para dentro da penitenciária, né? Que é um lugar que a gente não tem um estigma muito grande, né? De, sim, em relação à humanidade das pessoas, né, que estão ali. E a arte, ela traz um tom da humanidade muito, muito próprio nosso, né? E aí, sim, eu queria com saber certeza. Um pouquinho posso. Como que foi levar a arte para um lugar que a gente não imagina. Uhum. É, e na... Alô, Igor? Acho que deu... Oi? Você pode repetir o que você começou falando? Que eu acho que deu algum probleminha aqui. Eu não escutei você. Tá. É, eu acho que, na verdade, foi o contrário. Por quê? Que eu tô dizendo isso. Porque, na verdade, eu comecei a fazer colagem depois da experiência, né, de ministrar o curso que eu tive na penitenciária. Então, na verdade, foi essa experiência que me trouxe a colagem, né? E, olha lá. E, bom, como que era o curso, né? Eu e mais um colega, o Lucas, e depois outras colegas, a Carol e a Andressa, a gente faz o estágio obrigatório, né? De psicologia, tal, psicologia social. E a gente, um dos projetos era realizar os cursos na penitenciária de Assis. E a gente chegou lá, tinha a possibilidade de fazer o curso, de mediar o curso de filosofia, que foi o que a gente, né, enfim, eu particularmente sempre gostei também. Enfim, aceitamos, tal. E é isso, eu acho que foi uma experiência muito, muito importante e enriquecedora para mim, assim. Eu acho que para todo mundo que passou lá também do grupo do estágio. Porque é isso, é importante desfazer, né, os estigmas que a gente tem, enfim, a sociedade como um todo, principalmente, a exclusão, né, que se coloca. E é muito interessante o espaço da penitenciária também, porque é um espaço, no caso de Assis, né? Era um espaço que tem uma articulação muito boa com a universidade, né, no caso, da Unesp. Através do professor responsável. E aí sempre tem projetos lá. Então tem uma abertura nesse sentido. A gente pode ir lá conversar daquilo que a gente quer. Né? Claro que sempre também, né, existem brechas, digamos assim, porque também nem tudo pode ser dito, né? Eu acho que em lugar nenhum, e lá não é diferente. Então a gente também atua pelas brechas. Mas a gente teve o contato com a arte na finalização do curso de filosofia. Então a gente fez vários encontros, né? Tava finalizando o semestre e... foi proposto, não, vamos fazer alguma coisa relacionada a uma produção artística, para dizer um pouquinho do que foi esse semestre, como que a gente, o que ficou pra gente. E foi aí que surgiu a ideia, né,
de fazer colagem. Então a gente levou várias revistas lá para lá, né, enfim. E aí fez a atividade e foi uma colagem coletiva, né, que se diz. Então todo mundo participou, tinha umas 30 pessoas, eu acredito. E aí fizemos dois cartazes, né, duas cartolinas, cheio de colagem, assim. Então um ia lá, colocava um elemento, o outro colocava o elemento por cima ou do lado. Então todo mundo montando junto. Enfim, e foi muito bom, foi muito bom. Eu acho que para todo mundo, para as pessoas que estavam privadas de liberdade também, a gente discutiu vários temas, né? Falamos da questão de raça, classe, sobre o machismo, sobre a questão dos micropoderes, por exemplo, né? Do que acontecia ali, às vezes, dentro da penitenciária nesse sentido. Então, enfim, é um espaço muito importante que também os graduandos, né, da psicologia também devem continuar ocupando. Eu acredito que esse ano, devido à pandemia, né, enfim, não teve, mas acho que a articulação para voltar com esse mesmo curso, né, ele chama Filosofia Funcional, ele vai acontecer. E aí novos alunos também vão entrar, enfim. Enfim, foi só me enriqueci. E acredito que tenha contribuído também. Mas eu que aprendi e trouxe muito mais coisa, acho. Bom. Abordagem. Vamos lá, então? Para tentar colar agora de fato, como tá aí? Não, eu terminei. O que eu precisava achar, eu achei aqui. Achou? Achei. Vamos lá, que agora fechou. Opa! Meu papel voou. Bom, gente, então vocês que estão aí em casa também, vamos para a composição. Então, todos esses recortes aí que nesse tempinho já conseguimos tirar, conseguimos recortar. Então, agora a gente tem que, justamente, a parte do colar. O recorte já finalizamos. E agora a gente vai tentar montar alguma composição, né? Enfim, sintam-se livres também. E aí a gente vai ver o que vai acontecer. Vamos ver. Peguei alguns fundos aqui. Então eu sempre ponho, às vezes, ó, por exemplo, dois fundos, né? Duas imagens maiores. Nesse caso. Ou deixa eu ver assim. A composição também é outro processo que demanda um tempinho. Sim. Porque você vai experimentando, né? Você vai fazendo. Vamos ver. Ô, produção, eu adoro essa música, hein? O que você escolheu mais aí para sua... Qual que foi a temática mais forte aí da sua colagem de hoje? Então, eu não sei, eu escolhi um universo, um vermelho assim, que eu gostei, dois braços assim, duas mãos, né, no caso. E aí eu achei um dinheiro com um desenho de um diabinho, que também...
Que também eu gostei. Eu tô colocando um gato aqui olhando pro diabo direto, ó. E ao mesmo tempo eu achei um monte de post-it, né? Eu acho que também fala dessa questão da gente tá sempre atarefado, sempre precisando responder demanda. Sim. Eu demoro muito pra colar, gente. Porque demora muito assim no sentido, né? No sentido de que, por exemplo, eu vou testando e aí eu tiro foto, né? O que eu faço? Eu deixo a composição aqui, por exemplo, e aí eu tiro uma foto. E aí vou testando, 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 e tirando foto, tirando foto, tirando foto. Até que eu falo, não, é isso. Aí que eu vou colar. Então, eu vou montar a composição. Mas eu não vou colar agora, gente. Porque, né? Eu já sou um pouco diferente, assim, falar pra você. Que já gosto de ir colando já. Você já vai colando direto, assim. Já vou colando direto. É, foi o jeito que eu pensei pra fazer agora. Não, tá certo também, é. Porque... Né? Porque eu acho que cada um vai também vendo o que gosta, o que vai, né? Como vai... Como que bate pra si a arte. Os seus processos também, né? Sim. Lembrando que o processo criativo de cada um é de cada um, né? Respeitar isso também. Isso mesmo, gente. O tempo de cada um... Bom, eu acho que mais ou menos é isso. Vamos ver se... Você ficou satisfeito? Olha, eu acho que ficou bem melhor do que eu achava que ia ficar, sendo sincero. A exigência, a exigência. Mas... Deixa eu virar aqui, ó. Pra ver se dá pra ver. O sino da catedral, pessoal. Ai. Pessoal, vocês veem isso? Acho que sim. Bom, tô aqui mostrando já. Vou falar um pouquinho. Aí depois eu quero ver a sua, hein, Ana? Ô, oh, demorou. Tô aqui na missão. Falei. Bom, gente. Esse foi o resultado. Não me perguntem exatamente os porquês. Mas... Opa, deixa eu trazer aqui. Aê. Mas enfim, eu coloquei um fundo aqui preto, né? E vermelho. Aí tem duas setinhas aqui, indicando também possibilidades de direção, por exemplo, que a gente poderia seguir. E eu coloquei um fundo vermelho e laranja também bem forte, né? E aí eu achei essa notinha de R$10 com um diabinho desenhado. Um gatinho encarando ele, assim, né? Porque os gatos têm essa coisa de ser meio místico, então meio que... digamos assim, enfrentando, né, esse diabo do dinheiro também, enfim. E aí, ao mesmo tempo, as duas mãos com tatuagens indianas, digamos assim. Eu achei bem, bem bonita essa imagem, foi por isso que eu recortei ela. E as duas mãos em cima de um monte de post-it, né, de um monte de tarefas que a gente teria para fazer, digamos assim. Ao mesmo tempo, de um monte de escolhas. Enfim. Eu acho que é isso. Você acabou explicando aí um pouquinho.
o porquê das coisas. É, o que eu brisei, assim, se é isso mesmo, né, eu não sei também, assim. Eu tentei colocar em palavra o que foi. Mas não sei também se é exatamente, né, os meus porquês também. E como que tá, Yana? Pessoal de casa? Ah lá. Olha lá, tá colando. Eu separei algumas cidades aqui. Um desenho de cidades. Aí eu separei algumas palavras aqui também. Arte, liberdade, filmes novos, uma mãe de santo. Olha só. Aí a mãe de santo tá bem no tom vermelho também, assim, ela tá olhando de cima pra baixo, pra algo. E aí a minha intenção é colocar ela como soberana, assim, tipo, ah, você quer impedir alguma escolha, né? E aí eu recortei mais algumas. Muito legal. Mais algumas imagens, assim, uma pessoa parece que tá escolhendo algo, meio cambaleando. Uma pessoa triste, jogada nas escolhas, talvez. Vamos ver. Muito legal. Bom. Aí. Passar a cola aqui. É, eu só... Posso ir colando já? Pode colar, Ana. Eu vou deixar aqui pra não sair do lugar aqui. Pra eu colar depois. Eu vi que tem duas perguntinhas que eu acho que eu posso falar um pouquinho enquanto você termina aí. Opa! Que foi a Marina que perguntou: você poderia falar sobre o verniz que usa para cada acabamento? É, posso. Eu uso o verniz brilhante, né, no caso. Mas é que ele não tá aqui agora, na verdade. Mas enfim, da Acrylex, né, a marca. E aí eu uso ele direto, eu não diluo ele em água ou outro produto. Eu pego o pincel, coloco e passo já direto no papel, né? E aí, como que eu faço? Eu passo uma camada, espero secar, mais ou menos uns... Aí depende, mas uns 15, 20 minutos, né? Na hora que eu vejo que tá seco, já tá brilhante, aí eu passo outra camada. Então, sempre duas camadas do verniz para finalização, né? Pro acabamento. E também a Janaína, que é indicação de livros sobre colagens, história da colagem, existem? Existe, Janaína. Eu passei uma indicação ontem que chama La História del Collage. Só que, infelizmente, ainda não tem tradução para o português. E aí a língua mais próxima, digamos assim, é o espanhol. Que, na verdade, foi escrito por um autor alemão, né? E aí, esse livro, então, A História del Collage, você pode dar uma pesquisadinha, ele vai traçar um panorama histórico de todas as vanguardas até a atualidade. Só que aquilo que, não sei se você teve a oportunidade de ver ontem, mas aquilo que a gente estava falando, ele não coloca nesse livro de história, por exemplo, algumas produções latino-americanas ou ainda brasileira. Então, ele é bem eurocentrado, digamos assim. Mas para conhecer também é ótimo, né? Para saber da história. E obrigado por terem mandado as perguntas, gente. E aí, Ana? Tô aqui? Tá? Tá aí? Tá ficando... Cadê? Deixa eu ver. Olha lá, agora eu tô vendo. Olha lá. Que legal. Nossa. Verticais, né? Umas linhas aí. Isso. Eu tentei fazer uma graça aqui com... Ó, que eu queria fazer aqui, mas acho que teria que ser com estilete. Eu queria fazer tipo um espiral desse desenho aqui. Só que ele não vai aparecer. Ah, sim.
Porque isso ia mudar a direção, né? Aí, se tivesse um... A galera tivesse um... Cadê? Um gabaritinho assim... Também dava pra fazer. Pra usar um... Que, enfim... Desenhava nele, né? Recortava e depois mudava só a direção. Ah, legal. Então, nesse caso aqui, eu usaria a orientação dos quadradinhos para poder fazer uma Na verdade, Na verdade, a circular, né? Por exemplo, se você recortasse vários círculos e aí cortasse ele, dava para você, de repente, mudar, né? Fazer uma espiral na imagem, assim. Tem um, sim, quer ver? Deixa eu só mostrar aqui. Não sei se talvez fosse isso, mas é mais ou menos isso que eu... Que eu fiz, por exemplo, né? Opa. Olha lá. Eu recortei vários círculos e aí mudei a direção. Nossa. Então daria um sentido, enfim, de espiral. Aí deu pra ver? Deu. Adorei. Aí. É uma, né, aí a técnica da colagem geométrica. Deixa eu só... Opa, voando os papel aqui também. Deixa eu só mostrar aqui. Até eu me perdi aqui já. É assim, gente. Oi, Igor. O que você fala pra assim, aquelas pessoas que começam a fazer uma arte, mas eu acho que até pela falta de incentivo, né? Aí começam a ficar nervosos. Ai, não tá saindo perfeito. Ai, não tá saindo do jeito que eu quero. Ai, eu não tô conseguindo cortar. O que que você diz sobre esses impasses aí? Olha, eu digo assim, continua, né? Porque, não, enfim, eu acho que assim, perfeito, né? Perfeito não existe, né? A gente pode aprender um pouquinho mais, tentar fazer uma coisa de melhor qualidade técnica, digamos assim, né? Mas não vai existir. Só que ao mesmo tempo, eu acho que só a prática também, né, aperfeiçoa aquilo que a gente faz. Então, não desanima, entendeu? Ainda mais, assim, também tem a questão do mercado da arte, né? Que é difícil viver de arte. Então, às vezes, a pessoa curte pra caramba. E do trabalho, enfim, e continue aí, tenta vender. Às vezes não consegue, enfim. Mas, é isso, faz parte, assim. Essa é a realidade da coisa. E eu acho que é isso, assim. Sempre o que eu faço muito é buscar referência, né? Buscar referências de artistas no Instagram, principalmente, no Pinterest. Então, buscar conhecer o que as outras pessoas estão produzindo. Porque aí a gente pode incorporar também no nosso trabalho. Também, enfim, claro, né? Se tiver a possibilidade sempre se aperfeiçoar, fazer um curso. Acho que esses momentos de interação pra gente também, do edital, né? Dessa possibilidade de ver algo também gratuito, é muito importante. Então é isso, né? Escolas culturais são muito importantes. Então, enfim, não desista. Continue fazendo. É só a prática mesmo. Massa. Tá rolando aqui. Tá rolando. Olha lá. Olha, já colou bastante já. Bom, enquanto você vai terminando aí, então, Ana, eu só vou falar rapidinho, falar um pouquinho da colagem geométrica, pode ser?
Claro, pode mandar. Tá, então vamos lá. Bom, gente, só vou trazer então aqui rapidinho, só para a gente ir para a finalização da oficina, uma possibilidade que eu trabalho, por exemplo, com as colagens geométricas. Então, só para mostrar aqui que seriam as colagens, né, geométricas. Enfim, colagens em que a gente trabalha com as formas, com as formas perfeitas, ou enfim, imperfeitas, no caso do retângulo, né? Mas a gente faz quadrados, círculos, e com essas linhas, digamos assim, e com essas formas a gente cria novas imagens. Por exemplo, aqui eu trabalhei com uma imagem só. Então, o que eu fiz? Dividi ele em quadradinhos, dividi essa imagem em quadradinhos e remontei ela para dar esse efeito visual. Eu gosto bastante, tem uma artista chamada Susana Blasco, espanhola, que ela trabalha com a colagem geométrica. Se vocês procurarem, né, enfim, é muito interessante. E, por exemplo, aqui, deixa eu ver se dá para mostrar um pouquinho. Aqui eu trabalhei com 4 imagens, eu colei elas naquele bloco milimetrado que eu mostrei para vocês ontem, e aí fui recortando tirinhas ao mesmo tempo em que eu mesclava. Aqui tem 2 imagens de 2 meninos, né? De 2 crianças, e aqui de 2 meninas. E aí eu mesclei essas 2 imagens para dar esse efeito visual. Nesse daqui, que é o que eu gosto mais de fazer, que é o tido como... É chamado... Peraí, deixa eu só... É chamado de cubomania. A gente recorta quadrados para remontá-los depois. Então, eu especificamente, nesse, trabalhei com uma imagem só, mas dá para montar uma nova imagem com, né, uma nova composição com 2 imagens diferentes, por exemplo. Aí, como que eu faço? Eu utilizo muito o que eu apresentei ontem, que é o caderno quadriculado, né? Então, eu uso bastante do caderno quadriculado, por exemplo, colo ele atrás da imagem, né, que eu quero. Tiro, principalmente gosto de fazer uma deformação dos rostos. Então, eu tirei a parte que eu vou agora deformar. E aí, eu vou passar o estilete e vou colando cada quadradinho individualmente. Então, eu recorto. Vão ter aqui, já tem o quê? 3, 6, 8. Deve ter uns 100 quadradinhos ou mais. E aí, eu recorto um por um, por exemplo, para fazer o efeito visual que vocês viram na arte anterior. E aí vou recortando e mudando a ordem nesse caso, né? Eu coloco o quadradinho 1 que ficava aqui, ele vai um quadradinho para baixo. E aí o de baixo vem para cima. E aí eu monto uma sequência, por exemplo, uma ordem pré-determinada, né? E vou fazendo isso durante toda a imagem. Depois, para eu ter possibilidade de colar certinho no papel, no suporte, eu também ponho uma folha, né, do caderno quadriculado no suporte e aí vou colando em cima da folha, quadradinho por quadradinho, um por um. Aí, acho que agora ficou perfeito. Um por um. Vou colocando, por exemplo, tiro o quadradinho daqui, colo um aqui, mudo a ordem dele e vou colando. Porque isso também ajuda na orientação, né? Porque senão, enfim, com mais de 100, 200 quadradinhos a gente ia se perder. Ah, e... Cadê? Só para ilustrar, né? Por exemplo, daria esse efeito visual aqui. É o que também, além da cubomania, pode se chamar também de uma arte pixelada, né? Porque a gente trabalha com cada pixel, digamos assim, da imagem, distorcendo ela.
E só para finalizar, também fiz essa colagem aqui de presente para o meu sobrinho, que eu utilizei e recortei quadrados, não quadrados tão pequenos, né? Então eu fiz um quadrado de 5 centímetros, por exemplo, aqui, e aí um quadrado de 4 centímetros em volta, de 3 e de 2. E aí fui somente girando, né, invertendo a ordem dele da imagem original. E aí ele já cria esse efeito visual aqui também muito interessante. Também tem outro artista que trabalha com esses efeitos. E o nome, o Instagram, o nome dela é Alma Hazer. Se vocês quiserem dar uma olhadinha também. Gosto bastante. Bom, acho que eu só queria dar uma pincelada pela colagem geométrica que eu faço, que eu gosto de fazer bastante também, né? Acho que é uma das técnicas que eu mais gosto. E, enfim, queria dizer também para que vocês mandem no meu Instagram, por favor, @conlage, todas as artes que fizeram durante esses 2 dias. Eu postei já as de ontem também. E aí eu vou postar também as de hoje para divulgar os artistas também. Quero ver o que vocês produziram com a temática. Enfim. Você também, viu, Ana? Opa, eu já tava aqui pensando, né? Acho que eu vou ter que finalizar depois. Ah lá. Olha só. Deixa eu só trazer a tela um pouquinho aqui para mim, que eu... só para eu ver. Ah, olha só que legal. É um prédio ali? São imagens de um prédio? São. Já mostra, tô terminando a última. Eu colei todas que eu tirei. Tchana. Muito legal. Olá, Igor. Alá, deixa eu ver. Olha, nossa, meu Deus, deixa eu só pegar um, porque trazer a tela aqui pra perto de mim. Olha só, o lugar de cada, meu Deus, ficou muito legal, olha isso, somos nós. E eu achei, coincidentemente, eu escolhi só coisas no tom vermelho, assim, sabe? Esse daí não foi pensado, não, aconteceu. É verdade. Ficou muito bom o Liberarte, né? Que eu vi que teve o... Sim. Liberarte, adorei também. O que você deixou de fazer por ser uma mulher. Meu, ficou muito bom as linhas. Nossa, ai, muito legal. O contraste também, vermelho, cinza. Adorei, Ana. Ai, adorei também. Muito gostoso. É. Então, bom, acho que é isso por hoje, né, gente? Ai, mas já. Ai, lá. É... Temos bom, que fazer, Igor, um encontrão. Com certeza, pós-pandemia aí, já vamos colocar no pente pra gente disparar arte para todos os lados. Vamos mesmo, gente. Todo mundo que tá ouvindo, todo mundo que tá colando realmente, vamos aí, se juntar também. Todo mundo que tá colando aqui na oficina de colagem. Exato. Bom, Igor, quero agradecer a sua oficina, a sua proposta. É, acho que enriquece muito aqui, né, a possibilidade de a gente acessar meios intelectuais, né, um pouco, porque
nós que vamos tendo acesso a algumas coisas, nós tendemos a acreditar que é simples, que é fácil. Tanto que eu perguntei um pouquinho ali, né? Sabe, quando a gente começa a fazer, aí a gente... Ai, não deu... Ai, já vou largar já. E não, é um processo, vamos aí, tamo junto. É, entre em contato com o Igor, @comlage, aí pelo Instagram. Gente, com certeza. Queria justamente deixar aberto que eu respondo todo mundo. E, enfim, eu acho que é isso. Sempre tento ajudar também, porque também é, mandava para pessoas, né, que já trabalhavam, eram profissionais. As pessoas também sempre me ajudam. Então, isso é muito importante. Então, entre em contato mesmo, gente. Qualquer coisa, manda lá. E que eu vou tentar fazer o possível aí para que vocês continuem produzindo, continuem, enfim, fazendo arte, né? De todas as formas. Sim. E um ponto que eu gostaria de ressaltar, assim, dessa aula que a gente teve hoje e ontem, foi a gente poder ter contato com uma dimensão filosófica, que vai dando contornos ao nosso pensamento, vai provocando os nossos pensamentos. Eu acho que a filosofia, ela tem uma função um pouco de provocadora, de cutucar a gente ali a criar, a vontade de colocar no papel o que a gente quer, de colocar na madeira, no meio digital. Então, convidar aí todo mundo a fazer arte com a gente. E, Igor, pedir aí para você se despedir da gente, da galera. Tá certo, gente. É, bom, hoje é o último dia, de fato, infelizmente. Queria agradecer a oportunidade, de novo, a equipe Vozes da Cultura, a galera que lutou para que isso acontecesse. Estava falando com a Ana lá antes. É, enfim, é através de que a gente consegue também espaços como esse, né? Difusores de arte e principalmente gratuitos. Queria agradecer a Ana por esses 2 dias, por trazer o material, por colar com a gente. E, enfim, tô esperando a colagem também no Instagram, na página, para que eu possa divulgar também. E queria agradecer a todo mundo que assistiu, todo mundo que mandou pergunta, que espalhou a imagem. Enfim, espero que vocês tenham gostado e que continuem fazendo arte, sempre. É isso. Bom, muito bom você ressaltar, né, essa questão do movimento social lutando pelo seu lugar aqui na cultura. Então, tem lugar para todo mundo, lugar de cada um no mundo tá aqui, ó. A gente existe. E a gente tem um lugar. Cada um de nós tem um lugar aqui. E juntos, né, a gente vai ampliando o espaço para mais pessoas e diminuindo a escassez, né? Pra gente poder compartilhar as nossas riquezas. Igor, muito obrigada. Agora as colagens continuam aí na sua página do Instagram, do Face, onde mais você lançar. Foi muito bom estar aqui com você. Com vocês também, gente. Muito obrigado. Tchau, Igor. E o Escola de Artes vai ficando por aqui. Bom, lembrando que se você curtiu, dá um curtir aqui, que seu curtir é bem importante agora nesse mundo dos algoritmos, das redes. Se você gostou aqui dessa oficina, dá um curtir aí pra gente poder acessar mais pessoas. E também compartilha com as pessoas que você gosta, que podem gostar também de colar aqui com a gente. O Escola de Artes dessa semana ainda tem mais um episódio amanhã, e nós vamos entrar no mundo da música. Então, vem com a gente que amanhã às 6 horas nós vamos ter um episódio sobre música com o Guilherme Jordão. Também temos programação na quinta-feira do Cine Velho Oeste, e as programações do Festival Vozes da Cultura, sexta e sábado. Fica ligadinho aqui na FEMA TV, que é hora da gente se ver. Tchau, tchau!